confiança que Ana está viva? Deixa a Ana de Nazaré comigo. Bonifácio, você vai me matar? Eu vi o homem marcar. Deixa ela ficar sozinha no céu. Eles pegaram a Ana. Larga essa arma, Zé. Você não pode perder as emoções de Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT. Certeza que Ana está viva? Deixa a Ana de Nazaré comigo. Bonifácio. Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT.